Buenas noches, buenas noches, sean todos bienvenidos. Hoy, juntamente con Afebrasco y Abrazo, damos inicio a la sesión 2020 de Meet the Expert Online, un curso de actualización multidisciplinar sobre osteoporosis que consta de 8 sesiones que serán realizadas en dos partes. O programa foi cuidadosamente desenvolvido para trazer temas atuais e fundamentais na prática médica de diversas especialidades. Na primeira parte, as sessões terão como foco a saúde óssea feminina. A segunda parte terá como tema principal o manejo de osteoporose em pacientes portadores de comorbidades. As sessões discutirão as principais considerações clínicas e estratégias para os cuidados com a saúde óssea, prevenção de osteoporose e as fraturas em pacientes com maior risco da perda óssea e fraturas de fragilidade. Na sessão de hoje, nós temos o privilégio de apresentar a professora Adriana Orsesi de Pedro e o professor Diogo Domiciano. Eles apresentarão um enquadramento diagnóstico de osteoporose e um recorrido pelos principais métodos diagnósticos disponíveis. Antes de começar a sessão, eu queria recorrer com vocês a compartilhar com vocês algumas indicações do programa. Em sua tela, você pode encontrar com este painel de comandos com esta flecha naranja. Para fazer as perguntas na parte de... No me digas que me dije hola. Pueden hacer las preguntas en vivo levantando la mano o también hacer las preguntas escribiéndoles por el chat. Aqui na parte de documentos que você tem mais abaixo, podem descargar os abstracts da sessão e alguns slides que os professores compartilharam com vocês. Então, agora nós vamos dar começo à sessão. Deixa eu apresentar a professora Adriana Orsesi de Pedro, é médica ginecologista, junto a División de Ginecología de UNICAM, es profesora de postgraduación del Departamento de Tocoginecología de UNICAM. Es presidente de la Comisión Especializada en Osteoporosis de Febrasco de 2017. Y también es miembro del Regional Advisory Board de América Latina de IOF. Entonces, Adriana, yo voy a pasar la palabra para usted. Adelante, Adriana. Tá ótimo. Já estamos aqui, já estou compartilhando minha tela. Já dá para ver? Estamos vendo. Sim, deixa eu já pegar aqui. Eu quero pôr no modo apresentação, Mônica. Ah, tá aqui. Pronto. Então, inicialmente, eu gostaria de agradecer a oportunidade que nós estamos tendo de participar em conjunto com o Abraço dessa sessão de osteoporose, de atualização de osteoporose. O que vai ser extremamente importante para a gente ter uma atualização no tema que traz tanto interesse na vida de várias especialidades médicas.
Para começar, então, eu vou falar a primeira parte, que é a epidemiologia e o impacto em saúde pública. E a segunda parte, o Diogo, então, vai dar continuidade para falar de todos os métodos diagnósticos. Começando, o que já é sabido no mundo inteiro é a taxa de envelhecimento mundial. A gente vê aqui nesse gráfico algo muito interessante, que é o envelhecimento global. Aqui é a população de 60 anos ou mais. Nas barras azuis é a população mundial, que a partir aqui da década de 50, há um aumento progressivo na taxa de pessoas de 60 anos ou mais globalmente. Agora, o que é de maior interesse é o que a gente vê aqui em vermelho, países desenvolvidos, e em verde, países em desenvolvimento, nos quais se inclui o Brasil. O que a gente vê? Que a partir aqui do ano 2000, um aumento acentuado da população idosa. Tanto que a região da América Latina está passando, no ano 2000, da segunda região mais jovem do mundo, será a região mais idosa do mundo nesse século. E ainda, a velocidade que isso acontece é mais importante ainda. A gente vê países desenvolvidos, aqui o exemplo da França, levou mais de 100 anos, 120 anos, para eles dobrarem a população de idosos, de 7 para 14%. Em relação aqui ao Brasil, a gente vê o quanto essa curva é verticalizada, ou seja, nos próximos 20 anos, nós vamos dobrar ou mais ainda nossa população de pessoas acima de 60 anos. De modo que, a partir do ano de 2050, 200 milhões de pessoas acima de 60 anos estará na América Latina. Isso traz um grande desafio para a área da saúde. Como a gente tem visto, o mundo ainda lida com muitas doenças, como a gente tem visto na pandemia da Covid, com doenças infecciosas. Imagine, então, doenças crônicas e degenerativas que o nosso sistema de saúde vai ter que se adaptar nos próximos anos. Tanto que a gente vê aqui dados do IBGE, da população brasileira, a projeção para 2060 é que um quarto da população brasileira vai estar acima de 60 anos. De modo que, quando a gente traça aqui uma linha dos 40 anos ou mais, a gente tem uma inversão da nossa pirâmide etária, ou seja, indivíduos acima de 40 anos vai ser muito maior do que a população jovem. Isso quando a gente avalia, então, a dependência de um idoso com doenças crônicas e degenerativas sobre a população e idade de trabalho, isso se torna ainda mais importante do ponto de vista socioeconômico. E no qual nós, como profissionais de saúde, teremos que estar adaptados e direcionados para tratar pessoas com mais idade. Outra coisa que chama atenção na pirâmide etária, não só a maior exposição de tempo para as doenças como a osteoporose, mas o predomínio feminino ainda sobre envelhecimento populacional. E que a gente sabe que as mulheres são muito mais afetadas pela osteoporose. Quando a gente vê todos os mecanismos envolvidos na fisiopatologia da osteoporose, o que a gente pode ver claramente, além do papel do cálcio, do fosfato, da vitamina D, do paratormônio, na ação sobre a mineralização óssea, a taxa de remodelação, o estrogênio tem um papel fundamental. E nós vemos aqui o papel dele claramente, o estrogênio diminuindo essa reabsorção óssea através da apoptose do osteoclasto e também diminuindo a taxa de diferenciação do osteoclasto. E, por outro lado, uma ação estimuladora sobre o osteócito e os osteoblastos, fazendo com que haja uma manutenção da formação óssea ou mesmo a formação óssea. Em relação ao androgênio, que também é um papel importante na mulher, principalmente após a menopausa, ou aquela mulher que passa por uma menopausa cirúrgica com redução de mais de 50% do seu nível do androgênio plasmático, nós vemos que além da ação direta no osteócito, diminuindo a apoptose, também tem a ação sobre a massa muscular e a força muscular, aqueles mecanismos mecânicos da manutenção da saúde osteoesquelética e também
da força muscular. Então, a mulher se torna muito mais afetada sobre a osteoporose. Então, mais ainda, nós temos que estar preparados para dar assistência a esse tipo de população. Por definição, essa é uma definição clássica da osteoporose do Instituto Nacional de Saúde desde o ano 2000, que a osteoporose é definida como uma doença esquelética sistêmica, crônica, caracterizada por um comprometimento na resistência óssea, o que predispõe um aumento do risco para fraturas por fragilidade, que é entendido fraturas por fragilidade, aquela fratura por um trauma mínimo, ou então, às vezes, até sem trauma, que seria, um exemplo, a queda da própria altura já levando à fratura. E isso é importante a gente saber que dentro do conceito de resistência óssea, não importa só a quantidade do osso, a densidade mineral óssea, que a gente pode analisar, quantificar pela densitometria, mas também a qualidade óssea. Quando a gente fala da macroarquitetura ou da geometria aqui do esqueleto, da microarquitetura, de modo que as trabéculas vão ficando cada vez mais finas ou perdendo a conexão entre elas, tornando o osso mais potente, mais poroso, a mineralização, a quantidade de minerais, o equilíbrio, até mesmo na matriz proteica, e a taxa de remodelação, que varia de acordo com estados fisiológicos, hormonais, ou então em fases diferentes da vida, como a fase da adolescência, ou então na gravidez, lactação e posteriormente no período de pós-menopausa. Tudo isso está envolvido na qualidade óssea e no risco da fratura. Existe atualmente um diagnóstico clínico mais atual sobre a osteoporose, não só medida pela densitometria, em que existe essa padronização da Organização Mundial de Saúde, onde se considera a osteoporose quando o T-score em relação ao adulto jovem é menor que menos 2,5, dois desvios padrões, que aqui a gente vê claramente. Então, conforme a gente vai diminuindo aqui o T-score, vai aumentando o risco de uma fratura. Isso é bem claro. Mas se o T-score é um importante marcador no risco de fratura, imagine então a ocorrência de uma fratura por fragilidade, tanto vertebral ou quadril. Tanto que o diagnóstico mais moderno da osteoporose é que você pode fazer esse diagnóstico em mulheres na pós-menopausa quando há um risco elevado, no caso, quando você identifica uma fratura por fragilidade. Algo também, aqui os dois exemplos da fratura aqui de quadril e a fratura vertebral. Também podemos fazer um diagnóstico de um risco elevado para fratura quando pode ser calculado em relação ao FRAX, que é esse instrumento da Organização Mundial de Saúde, que é validado para cada país. O Diogo vai falar melhor sobre essa ferramenta e a forma de usar, onde nós identificamos alguns fatores de risco que tornam o paciente mais suscetível à fratura por fragilidade. E também uma outra situação, onde pacientes que têm o diagnóstico de osteopenia, mas que desenvolvem fratura por fragilidade, ou vertebral, ou úmero proximal e pélvico. Em relação ao rádio distal, isso deve ser discutido em que situação houve essa fratura do rádio distal, para que seja considerado o diagnóstico clínico de osteoporose em mulheres na pós-menopausa. Então, atualmente, esse conceito está cada vez mais sendo aceito e está sendo muito estudado nessa aliança de avaliação de estudo da saúde óssea. Em relação à epidemiologia mundial, sabe-se que existe no mundo mais de 200 milhões de mulheres com osteoporose. E ocorre por ano, quando a gente fala em fratura osteoporótica, 9 milhões de fraturas, ou seja, uma fratura a cada 3 segundos. Até acabar essa minha frase, alguém já fraturou. O que é muito importante é frente a esse universo. Mas, por outro lado, quando a gente vê com tanto diagnóstico, será que está sendo feito um bom acompanhamento ou será que o tratamento está sendo efetivo?
Infelizmente, não. Desses 200 milhões, menos de uma a cada cinco vão receber o diagnóstico, que já cai para 40 milhões. Menos de uma a cada três recebe um tratamento mesmo após uma fratura. E menos 50% dessas aderem ao tratamento por mais de 6 meses. Como a gente sabe, é uma doença crônica. É uma doença que vai ter um tratamento vitalício. Então, se nós pegarmos o universo de mulheres com osteoporose com risco de fratura, de 200 milhões, apenas 6 milhões e meio serão efetivamente tratadas. Isso é importante para a gente ter o conhecimento das consequências disso e o quanto a gente pode mudar esse panorama. No Brasil, dados de estimativa, acredita-se que exista atualmente mais de 10 milhões de pessoas com osteoporose, sendo que um terço das mulheres acima de 50 anos provavelmente tem osteoporose e ocorrendo em torno de 1,5 milhão de fraturas anualmente. E essas fraturas ocasionando mais de 200 mil mortes anuais no Brasil. Então, é algo que nós temos sim que estar preparado. Aqui, de modo comparativo, nós ginecologistas, que fazemos bastante diagnóstico e cuidamos das mulheres com câncer de mama, com todas as campanhas que existem na prevenção do câncer mais prevalente no mundo inteiro, em qualquer país, é o câncer de mama na mulher. Mas se a gente for analisar o risco de fratura ao longo da vida numa mulher de 50 anos ou mais, ao longo da vida ela vai ter um risco de 46% a 53%. Ou seja, uma mulher que atinge até 90 anos tem um risco de 10% delas terem câncer de mama. Por outro lado, 53%, metade delas, ter uma fratura relacionada à osteoporose. Sendo que dessas, 23% fratura de quadril, que está altamente relacionada ao aumento da mortalidade, um terço praticamente a fratura radiológica vertebral e fratura clínica 15%. Ou seja, algo que a gente tem, sim, que se preocupar. Quando a gente analisa as outras doenças que causam maior mortalidade na população feminina, o que nós vemos? Se a gente ver aqui as mortalidades decorrentes do infarto, do AVC ou do câncer de mama, se somar as três causas, não dão a quantidade de fraturas que existem no mundo. E o quanto isso se gasta? A gente vê, se a gente comparar o risco para o tratamento de um câncer de mama ou doença cardiovascular, comparando aqui com o câncer de mama, é um décimo do que se gasta com a fratura para tratar uma fratura de osteoporose. Ou seja, isso onera demais os gastos com a saúde. Em relação ao Brasil, a mesma coisa. Se a gente for comparar o que se gasta no Brasil em reais para tratar as fraturas, só considerando a fratura de quadril, não considerando o outro tipo, outros tipos de fratura, e para tratar o câncer de mama, ainda assim é quase o dobro. Então, é importante nós nos preocuparmos com esta doença. Em relação à incidência anual de fratura a cada 1.000 mulheres, a gente vê que por volta dos 50 anos começa a aumentar o risco de fratura aqui de antebraço. Por outro lado, a fratura vertebral ela aumenta aqui a partir dos 50 anos e isso é um aumento contínuo. As fraturas de quadril, a faixa etária que começa a aumentar a incidência é a partir dos 60 anos. De modo que tudo que existe em fratura de quadril, 75% em mulheres e 25% em homens. E quando a gente fala em relação à mortalidade, a fratura de quadril está relacionada a 50% das mortes relacionadas à osteoporose. O restante é dividido entre a fratura vertebral e outros tipos de fratura. Na América Latina, para a gente ter uma ideia, aqui são as curvas de incidência de fratura de quadril. Mas o que chama atenção, a gente vê aqui o Brasil, aqui na faixa aqui, negra, atualmente existe anualmente quase 120 mil fraturas anuais. A estimativa em 2040, ou seja, daqui 20 anos, é quase que dobrar essa incidência, um aumento de quase 70%. Isso equivale a 440 fraturas por dia. Imagine equipe médica
de ortopedista, equipe multidisciplinar, equipe de reabilitação, hospitais para se conseguir vaga. Hoje mesmo, no jornal do meio-dia, em que estavam falando toda a questão da pandemia e a necessidade de vagas em unidades de terapia intensiva, mostrando uma paciente idosa que sofreu uma fratura em casa porque caiu, porque estava em isolamento e necessitava de uma internação em unidade de terapia intensiva, uma cirurgia e a dificuldade para se conseguir isso. Mas isso já existe até nos dias atuais. Imagine agora frente toda essa pandemia. E o impacto da fratura osteoporótica não é só na morbidade, na mortalidade e no ônus financeiro. É também no que a gente mais prioriza quando se trata alguém, é a qualidade de vida. E a gente sabe que a fratura osteoporótica tem impacto em todos os domínios da qualidade de vida, causando uma diminuição não só para o paciente que sofre a fratura, mas para todos que convivem, inclusive no cuidado a esse paciente. Em relação às consequências, além da dor e deformidade da coluna, perda da força muscular, as alterações psicossociais, como o medo de cair, a depressão, a alteração da autoimagem, baixa estima e também a redução da interação social, que se tanto fala hoje no distanciamento social, isso o paciente que tem osteoporose, que sofre a fratura, já sofre essa questão, o fato de não socializar com as pessoas da própria idade, por uma limitação física após essa fratura, uma redução das atividades do cotidiano, por exemplo, de tomar banho sozinho, de se alimentar, escovar dente, de algo que se torne o idoso independente para que ele tenha o máximo de expectativa de vida ativa. Além do mais, a incapacidade permanente ou então o óbito nos primeiros 6 meses pós-fratura, de 6 meses a 1 ano, 20% vão a óbito. No Brasil, é importante a gente salientar que no mundo inteiro, o óbito comparado à fratura de quadril é em torno de 20%. No Brasil, é 24%, ou seja, 20% maior. Atualmente, o Brasil hoje gasta 1,2 bilhões de reais para tratar as fraturas. E veja, isso daqui eu chamo a atenção. Mais da metade do gasto, esse custo é na perda da produtividade. Não é só o que gasta em cirurgia, em próteses, ou então nas medicações, em exames complementares. É também na perda da produtividade dessa população ou de quem vai ter que cuidar dela. E aqui, como eu já falei anteriormente, o nosso envelhecimento populacional aumentando bastante já agora, nos próximos 10 anos. E um aumento significativo de mais de 60% no número de fraturas. Então, isto é uma realidade para um país como o Brasil, que até pouco tempo atrás era considerado um país de jovens. E nós, ginecologistas, isso chama atenção que o gasto é 3 vezes maior no sexo feminino quando comparado ao sexo masculino. E o que se gasta atualmente com a verba do SUS é 6% do orçamento em relação ao tratamento de fratura, é 6% do orçamento destinado à saúde. Tendo tudo isso em vista e o grande impacto, com quem então que eu vou ter que me preocupar? Quando eu atender um paciente, que eu já vou estar preparado, é um paciente que vai envelhecer e eu quero que ele envelheça de forma mais saudável possível. Com quem eu vou me preocupar? Claro, com o paciente que tem já o diagnóstico através da densitometria, mas aquele que tem fratura prévia, aquele que tem o risco aumentado, ou então aquele que tem fatores de risco para osteoporose. Esse daqui é uma ferramenta de verificação de risco que o próprio paciente preenche, acessando aqui esse site, que é da Fundação Internacional de Osteoporose, já está em português. E são os fatores de risco clássico, baixo peso, histórico familiar, presença de artrite, tratamento com glicocorticoides, se teve fratura prévia, se está perdendo altura, se consome álcool ou se fuma, ou se tem mais que 60 anos de idade. E isso se torna importante porque se eu pegar aqui uma paciente de 60 anos com esse IMC, se ela não tem nenhum fator de risco, essa seria a probabilidade de fratura dela em 10 anos.
Por outro lado, se ela tem uma fratura prévia, este risco é 7 vezes maior. Então, é importante nós sabermos desses fatores para que a gente calcule o risco, que o Diogo vai explicar melhor através do instrumento Frax, que calcula o risco em 10 anos e, dependendo desse resultado, a gente vê se vai ser necessário ou não instalar ou instituir algum tipo de tratamento ou de prevenção. Também é importante frisar aqui que o Frax ele pode ser usado com ou sem a realização da densitometria óssea. Que isso é importante não só aqui em países desenvolvidos, o que se preconiza são 10 aparelhos por 1 milhão da população global. Mas quando a gente vê aqui a América Latina, a gente vê que na América Latina, o Brasil e o Chile atingem essa recomendação. Mas, por outro lado, quando nós vemos como é a distribuição desses aparelhos aqui no nosso sistema de saúde, a gente vê que no sistema público de saúde é praticamente um aparelho para 1 milhão, diferente da rede privada. Só lembrando que no Brasil, 75% da nossa população é dependente do SUS. Então, ele está distribuído de forma irregular na população e, com isso, muitas vezes, a gente deixa de fazer um diagnóstico. Outra paciente que a gente tem que também ter uma atenção especial, aquela paciente que teve fratura prévia por fragilidade. Se a paciente chega no consultório, nos antecedentes pessoais a gente identifica, é bom lembrar que esta paciente vai ter um risco muito maior de ter uma outra fratura e, pior ainda, vai ter um risco muito maior de mortalidade. E quando a gente vê pacientes que chegam no hospital com fratura de fêmur, e 50% deles, quase metade, já teve uma fratura prévia, que se fosse instituído algum tratamento quando teve a fratura prévia, provavelmente a gente conseguiria reduzir quase metade dos casos de uma fratura de fêmur. Outra coisa que também importa muito é a morbidade relacionada a uma fratura de fragilidade. Aqui a gente vê que com a idade as morbidades vão aumentando, mas se esse paciente sofre algum tipo de fratura, essas morbidades são muito maiores, o que onera o sistema de saúde, aumenta também a dependência e está totalmente na contramão do que se mais fala, aumentar a expectativa de vida ativa. E é importante a gente salientar isso, que infelizmente todos os pacientes que internam para tratamento de uma fratura ou de osteoporose, internam para tratar uma fratura, só 15% recebe um tratamento. Por outro lado, a gente vê um paciente que sofreu um infarto ou então um episódio cardiovascular agudo, 80% tem alta do hospital já com medicação para evitar um novo infarto. Então, isso é extremamente importante para que a gente interrompa esse ciclo da fratura na primeira. Isso é feito? Não, não é feito. O sistema de saúde falha demais em capturar o paciente de alto risco e prevenir uma nova. Então, por exemplo, a fratura de quadril, que é a mais grave, que mais leva à mortalidade, muitas vezes o paciente, ele nem sequer consegue fazer uma densitometria óssea. 80% nem faz uma densitometria após a fratura. Só faz tratamento farmacológico, não farmacológico, mesmo assim, só metade deles. Tratamento medicamentoso mesmo, só 40% recebe algum tratamento. E o triste de ver isso, que independente se você estuda estudos locais, regionais, nacionais ou até mesmo internacionais, aqui a gente vê, inclusive, em países desenvolvidos, veja bem, quase 80% não recebe nenhum tratamento mesmo após uma fratura. Portanto, uma das maiores prioridades também para que se desenvolva são serviços de busca ativa de fratura para que se dê acompanhamento a este paciente, através ou captura com o paciente ainda internado, ou se a fratura é tratada ambulatorialmente, passa por uma triagem, faz o diagnóstico e aí recebe uma abordagem contínua, porque lembra que o tratamento é vitalício, multidisciplinar, com uma integração tanto de informação de cuidados primários ou até mesmo com especialistas, para que se diminua o risco de se ter uma fratura subsequente. Lembrar que estes serviços de captura de fratura, eles elevam a avaliação para quase 90% e reduz demais
o risco de uma fratura subsequente. Então, frente a tudo isso, como que nós podemos mudar este panorama e o impacto sobre o serviço público? Primeiro, a autopercepção de fatores de risco, uma conscientização da população, através de uma nutrição adequada, adaptada para as diversas fases da vida, estimular a atividade física, hábitos de vida, prevenção de quedas, para profissionais de saúde, o rastreamento e identificação dos fatores de risco, na prevenção primária, estimular a prevenção secundária para que não haja novas fraturas e, principalmente, através do que nós estamos fazendo hoje à noite, atualização dos profissionais de saúde e também dos provedores de saúde na campanha de conscientização, ao maior acesso ao diagnóstico e tratamento e aos serviços de seguimento. Tudo isso que eu falei está dentro das 9 prioridades-chaves da Fundação Internacional de Osteoporose, que são todas essas que eu acabei de falar. Lembrar que a osteoporose é uma doença que envolve diversas especialidades. Lembrar que o ginecologista tem um papel único, primeiro que nós somos mais numerosos, estamos aptos a fazer a prevenção, é o que a gente faz no nosso dia a dia, na coleta do Papanicolau, na realização da mamografia. Nós já somos os clínicos da mulher e nós temos uma oportunidade única de acompanhar a mulher desde a sua adolescência até a sua senilidade e muitas vezes até através de uma gravidez bem orientada, com suplementação de cálcio, para que tenha também fetos com uma maior taxa de mineralização óssea intrauterina. Aqui eu quero lembrar para todos os associados da Febrasgo que a Febrasgo publicou nesses últimos 4 anos o diagnóstico e tratamento da osteoporose na pós-menopausa através de protocolos. Nós, no capítulo 58 do Tratado da Febrasgo, nós também, ao capítulo inteirinho dedicado à osteoporose, nós publicamos há 2 anos atrás, está no site da Febrasgo, as recomendações de vitamina D, que inclusive o Diogo também escreveu um capítulo, que o que mais está se falando hoje em dia da vitamina D e até mesmo na prevenção de doenças infecciosas. Nós também disponibilizamos vários textos digitais, tanto para pacientes, como também para profissionais médicos, e estamos oferecendo esse ano também o webinar. Aqui tem o link, isso está no material que eu disponibilizei para vocês, o link aqui dos manuais Febrasgo, do compêndio de osteoporose, publicado em 2019, e também é acesso livre das diretrizes da Sociedade Brasileira de Reumatologia. E, para terminar, então, lembrar que o envelhecimento populacional é uma realidade, a prevalência de osteoporose vai aumentar significativamente. A América Latina é a que tem a taxa, a velocidade de envelhecimento mais acelerada do mundo, que a fratura osteoporótica impacta a qualidade de vida, diminui a capacidade funcional, o aumento da mortalidade impacta direto no sistema de saúde que já está, assim, no seu limite. Que o diagnóstico precoce é baseado em fatores de risco, não só para osteoporose, para fratura e para quedas, e que pacientes acima de 40 anos, o cálculo do FRAX deve ser sempre realizado para a gente identificar pacientes de risco e o manejo sempre deve ser multidisciplinar, tanto na prevenção primária e secundária. E lembrar, como aquela frase que todos nós já sabemos, que a osteoporose é uma doença pediátrica com consequências geriátricas e que a prevenção deve começar aqui na infância para que a gente tenha idosos cada vez mais saudáveis e com aumento da sua expectativa de vida. E nós temos oportunidade de fazer isso em vários momentos na assistência primária, em várias fases da saúde da mulher. Muito obrigada. Passo agora a palavra para o Diogo, que vai dar seguimento em relação aos métodos diagnósticos. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Adriana. Agora, então, vamos apresentar ao doutor Diogo Domiciano. Ele é reumatologista, assistente doutor do Serviço de Reumatologia do Hospital das Clínicas da USP e membro da Comissão de Densitometria Óssea do Abraço. Doutor Diogo.
Acho que você já pôs. Já estamos vendo sua tela. Ok. Bom, boa noite a todos. Sejam bem-vindos aqui ao nosso encontro. Eu queria agradecer a participação de todos, agradecer também à IOF, a Brasco e a Febrasgo pelo convite. E é um prazer estar aqui falando de alguma coisa diferente de Covid, né? Nesses tempos que a gente só ouve falar de vírus. Está dando para me ouvir bem? Acho que sim, né? Estamos ouvindo bem. Bom, nessa segunda parte a gente vai falar sobre, basicamente, o diagnóstico da osteoporose e alguma coisa sobre a avaliação do risco de fratura, que a Adriana já falou tão bem várias coisas antes. Então, recapitulando mais uma vez, o conceito da osteoporose, então, classicamente, a osteoporose é definida como uma redução da massa óssea, ou seja, uma redução da quantidade de osso do nosso esqueleto, então, da densidade mineral óssea, associada a uma redução da qualidade do osso, da arquitetura do osso. Isso leva a uma diminuição da resistência, um aumento da fragilidade e, consequentemente, um aumento da ocorrência de fraturas por fragilidade. Então, se a gente olhar nessa figura aqui, que retrata o trabeculado ósseo, a gente vê que aqui à esquerda um osso normal, e à medida que o indivíduo vai envelhecendo, a osteoporose vai se estabelecendo, a gente vai tendo uma perda progressiva das trabéculas, um afilamento dessas trabéculas, e nos estágios mais avançados a gente vê verdadeiros buracos no osso, né? Poros, que definem então a doença e que aumentam então o risco de fratura. Bom, o método padrão ouro para a gente diagnosticar a osteoporose do ponto de vista de densidade mineral óssea é a densitometria, todo mundo conhece, é um método padronizado internacionalmente, com diretrizes bem estabelecidas, e que utiliza a tecnologia DXA, que é a absorciometria por dupla emissão de energia, um método radiológico, então com emissão de raio-x, e que ele vai nos dar a medida objetiva, quer dizer, uma medida quantitativa, então é a densidade mineral óssea, então uma avaliação quantitativa do osso. E, como todo mundo sabe, as indicações clássicas, né, pelas principais sociedades de realização da densitometria óssea, então, são, primeiro, a idade, né, aquelas mulheres com 65 anos ou mais, e os homens acima de 70 anos, eles têm indicação de fazer uma densitometria para o rastreamento da doença, né, uma vez que essa doença ela é silenciosa até a ocorrência da fratura. Naqueles indivíduos mais jovens, então entre 50 e 65 ou 70 anos, você vai fazer a densitometria se eles tiverem fatores de risco. Então, entre 50 e 70 anos, com fator de risco, faz a densitometria. Adultos que tiveram uma história de fratura prévia por fragilidade, ou que têm alguma doença ou medicação que está classicamente associada à perda óssea, né? Então, em termos de medicação, a primeira que vem à mente é o glicocorticoide. E também a densitometria serve para monitorar a eficácia terapêutica. Então, os parâmetros mais importantes na densitometria, a densidade mineral óssea, que é dada então em gramas por centímetro quadrado, e a partir daí é derivado dois scores que vocês conhecem bem, que é o K-score e o Z-score. Isso é baseado a partir da comparação com uma população de referência internacional, e são indivíduos justamente entre 20 e 30 anos, que é o pico da massa óssea. Então, o T-score, na verdade, é a comparação da massa óssea do meu paciente com um indivíduo jovem, com um indivíduo no pico de massa óssea aqui entre 20 e 29 anos de idade. Então, quantos desvios padrão a densidade do meu paciente está acima ou abaixo de um indivíduo jovem? Então, se eu pensar numa mulher idosa, numa mulher na pós-menopausa, eu vou estar avaliando quanto que a massa óssea dela está abaixo em relação a massa que ela tinha quando ela tinha 20 a 29 anos. Então, assim, seria isso que o T-score retrata. O Z-score, ele já compara não com o indivíduo jovem, mas com o indivíduo da mesma faixa etária, para você avaliar se, em relação a outros indivíduos daquela faixa etária, a densidade do paciente está adequada ou não, né? Então, na mulher pós-menopausa e no homem jovem, a gente usa o T-score, é o índice usado para o diagnóstico, e a gente tem que lembrar que se você tem
uma primeira densitometria que o T-score está baixo, eu não posso falar em perda óssea, eu posso falar em baixa massa óssea, mas eu não posso dizer se o paciente está perdendo evolutivamente ou não, porque isso tem que ser no segmento continuado do paciente, né? Porque é comum a gente ver, ah, o paciente teve perda óssea, a gente não sabe. Quais são os sítios da densitometria? Então, a densitometria ela é feita na coluna lombar, colo do fêmur e o fêmur total são os três sítios padrão que devem ser feitos em todos os pacientes, se possível. Então, a partir daí, a gente vai dar o diagnóstico de osteoporose. Então, esses três sítios fazem parte do esqueleto central, então, a DXA central, por isso que a densitometria tem esse nome. O antebraço, né, que é a medida do rádio, um terço, ele é feito indicado em algumas situações específicas. Então, quando a coluna ou o fêmur não podem ser medidos, por exemplo, um paciente que tem prótese bilateral de quadril, um paciente que tem múltiplas fraturas vertebrais, ou já teve alguma cirurgia com artefato metálico na coluna, eu não posso usar esse sítio. Então, eu devo fazer o antebraço. No hiperparatiroidismo, se o paciente tem esse diagnóstico, suspeita desse diagnóstico, porque no hiperpara você tem uma perda mais importante de osso cortical. E o antebraço, essa região, 33% do antebraço, que a gente vai mostrar depois, ela é rica em osso cortical. Então, é um parâmetro bom para avaliar no hiperpara. E nos pacientes muito obesos, por uma questão de limite de suporte do aparelho. Nos aparelhos mais novos, isso não é mais tão problema. E o diagnóstico, então, de osteoporose, ele vai ser dado na mulher pós-menopausa e no homem com 50 anos ou mais, baseado no sítio desses quatro sítios aqui que o paciente tenha feito, aquele que tem o menor valor de T-score. Então, eu não falo assim, ele tem osteoporose na coluna e osteopenia no fêmur. O diagnóstico é um só, osteoporose, osteopenia ou normal. A gente dá um diagnóstico baseado no menor sítio que ele tiver, tá? Claro, desde que a baixa massa óssea não se deva a outra doença. Por exemplo, tem um paciente com mieloma múltiplo e múltiplas lesões ósseas. Nesse caso, ele tem uma doença óssea que está provocando a baixa densidade mineral óssea. Então, eu não vou falar de osteoporose, ou pelo menos não falar de uma osteoporose primária. A classificação OMS, né, todo mundo conhece, e a gente vai usar, então, nessa população clássica da osteoporose, a mulher pós-menopausa e o homem de 50 anos ou mais. Então, aqui vocês sabem, né, o normal entre um T-score maior ou igual a menos 1, osteopenia entre menos 1 e menos 2,5, osteoporose menor ou igual a menos 2,5 e osteoporose estabelecida quando eu tenho o T-score mais uma fratura. Então, aqui nesse exemplo, a gente vê uma densitometria da coluna, L1, L4. O que a gente vai olhar, então, aqui uma mulher de 51 anos, eu tenho a área, ele dá a área da vértebra, o conteúdo mineral ósseo, a densidade, e aqui eu tenho o T-score. Então, sendo uma mulher pós-menopausa, eu vou olhar aqui o T-score da coluna total, menos 3,7. Então, aqui, por esse exame, a paciente tem osteoporose. Aqui é a mesma paciente, a densitometria do fêmur, a gente vai olhar o colo, que é essa caixa aqui, e o fêmur total. As outras regiões, trocânter, wards, a gente não utiliza, tá? Não é recomendado. Então, no colo ela tem menos 2,6, no total menos 2,7, osteoporose. Se eu fizer o antebraço, o aparelho vai dividir aqui o antebraço, de acordo com a medida do técnico faz do antebraço do indivíduo, e ele vai dar as regiões. Essa região, um terço, que seria essa região aqui, ó, do rádio, é a região que nos interessa, é essa que é padronizada para o diagnóstico. Então, a gente vê aqui, rádio, um terço, essa região aqui que está circulada em vermelho, que a gente vai considerar. Então, o T-score aqui é menos 3,3, portanto, também osteoporose. O T-score é importante para a gente avaliar o risco de fratura, tá? Então, de maneira geral, a gente fala que na mulher pós-menopausa, para cada redução de um ponto no T-score, dobra o risco de fratura. Tá? De fratura osteoporótica de forma geral. Se a gente olhar aqui por sítio, né, por tipo de fratura e por sítio da densitometria, a gente vê, por exemplo, que para o colo do fêmur, se eu reduzir um desvio padrão no T-score, eu vou ter aumento do risco de todas as fraturas, mas ela é maior aqui, 2,6, para a fratura do colo do fêmur. Na coluna lombar também, né, eu aumento de forma geral o risco, mas ele é maior
para a fratura da própria vértebra. Então, esse risco ele também é, do ponto de vista quantitativo, ele é sítio-dependente. Mas, de maneira geral, a gente fala que para cada redução de um desvio padrão, eu dobro o risco de fratura. A densitometria isolada, ela é suficiente para avaliar o risco de fratura? Então, assim, você faz a densitometria, eu não preciso fazer avaliar mais nada para eu definir o risco de fratura do indivíduo? Não, né? Então, por exemplo, a gente vê aqui nesse estudo bem famoso, o risco de fratura em 10 anos e em função do T-score do fêmur e a idade. Então, nós vemos aqui, por exemplo, que para o mesmo T-score, vamos pegar, por exemplo, essa mulher que tem um T-score de menos 2 aqui. Então, para o T-score de menos 2, se eu pegar aqui uma pessoa de 50 anos de idade, ela vai ter um risco de fratura mais ou menos em torno de 10%. Se eu pegar o mesmo T-score de 2, mais uma pessoa de 80 anos de idade, o risco dobra em torno de 20%. Isso significa que a idade é um fator de risco muito importante. E mais que isso, que a idade é um fator de risco independente da densitometria. Uma mesma densitometria, eu tenho riscos diferentes se eu tenho idades diferentes. A mesma coisa, por exemplo, aqui é no indivíduo que já teve uma fratura. Como a Adriana falou, ter uma fratura prévia aumenta o risco de ter outra. Então, aqui são dados do estudo do Alendronato e do Haloxifeno, indivíduos que tinham ou não tinham uma fratura vertebral prévia, sim ou não, a densidade e o risco de ter uma nova fratura vertebral. Então, a gente vê aqui, ó, por exemplo, no FIT, indivíduos que tinham uma fratura vertebral prévia e tinham esse valor aqui de densidade, comparado com indivíduos que não tinham uma fratura prévia e que tinham valores de densidade praticamente iguais, o risco de ter fratura, se tinha uma fratura prévia, é 8, e se não tinha, é 1,6. A mesma coisa no estudo do haloxifeno. Então, a gente vê que ter uma fratura prévia aumenta muito o risco de você ter outra, independente da densidade mineral óssea. Então, novamente, a fratura prévia também é um fator de risco independente. O que eu quero dizer com isso é que, além da densitometria, a gente tem que avaliar os fatores clínicos de risco. E, combinado com a densitometria, são eles que vão nos dar uma ideia mais abrangente do risco de fratura do indivíduo e decidir, então, se eu vou tratar ou não. Então, esse trabalho está mostrando justamente isso, né? Se a gente tiver, por exemplo, um paciente que não tem nenhum fator de risco aqui em rosa, o verde, o paciente fuma, depois eu vou acrescentando fatores de risco, álcool, osteoporose secundária, glicocorticoide, história familiar e ter uma fratura prévia aqui em vermelho. Então, a gente vê que se eu vou somando fatores de risco, quanto mais fatores de risco eu tiver, maior o risco de fratura. Falando um pouquinho do FRAX, quando a gente fala em fator clínico de risco, fator de risco, a gente não tem como fugir do FRAX. O FRAX, no Brasil, aprovado alguns anos atrás, né, ele é uma ferramenta que calcula o risco absoluto de ter fratura nos próximos 10 anos. Então, como vocês devem saber, o FRAX é um questionário, você preenche aqui dados clínicos do paciente, que são os principais fatores de risco, aqueles fatores que, como eu mostrei antes, são independentes da densitometria. E aí você preenche tudo e coloca aqui no final, você pode ou não colocar o valor da densitometria. A densitometria é opcional no FRAX. E aí ele vai me dar o valor do risco de fratura absoluto. Quais são os fatores de risco, então, que entram no FRAX? Então, além do IMC, é a fratura prévia, a história de fratura de quadril nos pais, né, parente primeiro grau, fumo atual, o uso de glicocorticoide, presença de diagnóstico de artrite reumatoide, fator de risco importante, osteoporose secundária, e aqui ele inclui essas doenças, né, o diabetes tipo 1, osteogênese, o hipertireoidismo não tratado, hipogonadismo ou menopausa precoce, e má nutrição ou má absorção e doença hepática. E a ingestão alcoólica de 3 ou mais unidades de álcool por dia. Então, esses são os fatores do FRAX. E aí vocês podem perguntar, e as quedas e a dose do glicocorticoide, enfim. O FRAX, ele incluiu esses fatores, que são os mais consistentes na literatura, mas a gente sabe, por exemplo, que um indivíduo que cai muito, uma idosa que cai muito, a gente tem que valorizar. Então, o FRAX, ele é uma recomendação, mas se você... seu julgamento clínico considerar, por exemplo, que você deve tratar e o FRAX diz que não, você tem que levar em consideração o seu julgamento clínico e os outros fatores de risco que eventualmente o FRAX não engloba.
Então, dando um exemplo aqui, no FRAX eu vou preencher então, a idade da paciente, estou colocando aqui uma mulher de 59 anos, que teve uma fratura prévia, não tem nenhum outro fator de risco, e aqui eu estou fazendo com a densitometria, colocando aqui o valor da densidade óssea do colo do fêmur. Ele vai me dar aqui, então, em números absolutos, percentual, o risco de fratura maior, números absolutos não, números percentuais do risco absoluto, né? Então, eu tenho o risco de fratura maior por osteoporose. Quando eu falo de fratura maior, eu estou falando de vértebra clínica, húmero, antebraço e fêmur. E só isoladamente da fratura de quadril aqui, ele dá esses dois riscos. E aí, o que que eu vou fazer com esses valores aqui? Então, o que que eu faço com esses valores? Esse paciente, ele precisa tratar ou não? Como é que eu vou saber isso? Para saber isso, a gente usa o limiar de intervenção médica. Esse limiar a gente não tinha até alguns anos atrás, mas agora ficou estabelecido que a gente vai usar a metodologia NOG, que é dessa sociedade aqui britânica, e que é a mesma metodologia adotada em vários países do mundo. Né? Tirando Estados Unidos e Canadá, que eles têm uma outra definição, a gente utiliza essa metodologia. E o que que diz essa metodologia? Então, como é que eu vou saber se o risco do meu paciente, do FRAX, ele é alto ou baixo, se eu devo tratar ou não? Então, essa metodologia, ela vai comparar o risco do paciente com o risco de uma paciente que tem as mesmas características e que já teve uma fratura prévia por fragilidade. Ou seja, uma paciente de alto risco e que é o paciente clássico que precisa de tratamento, que já teve uma fratura prévia. Se o risco do seu paciente for maior ou igual a esse aqui, o FRAX vai mandar você tratar. Então, exemplificando, é isso aqui. O FRAX constrói, então, uma curva em função da idade e do risco de fratura, e ele vai te localizar o seu paciente dentro desse gráfico. Então, esse limiar de intervenção aqui, ele separa quem deve tratar, aqui em vermelho, e quem não precisaria tratar em verde, que é baixo risco. E aí tem uma diferença se você faz o FRAX com a densitometria ou sem a densitometria. Se você faz com a densitometria, o gráfico é esse, vermelho e verde. Se você faz o FRAX sem a densitometria, o gráfico tem três regiões, ele tem uma amarela aqui no meio, que é uma zona cinzenta aqui de risco intermediário, onde o FRAX vai sugerir você fazer uma densitometria, para ele avaliar melhor se deve tratar ou não, tá? Então, como é que a gente faz o FRAX? A gente entra no site da Abraço, né, da Abraço aqui, é esse site que está aqui, e aí você segue a página. Eu vou mostrar aqui para ficar mais fácil. Então, a primeira página, quando você abre, aparece o FRAX, você vai preencher tudo, ele vai te dar os riscos aqui embaixo. Aí você desce a página e vai cair nisso aqui. Aqui você vai preencher novamente a idade, o sexo, se você fez ou não a densitometria, e vai colocar aqueles dois valores que o FRAX deu. Você vai clicar em calcular, e nesse caso aqui é um exemplo onde a pessoa não fez a densitometria, tá? É um FRAX sem densitometria. E aí ele vai te dar o gráfico. Então ele vai te dar o gráfico de fratura maior e de fratura de quadril. Nesse exemplo que eu coloquei, para a fratura maior, a paciente está aqui na zona cinzenta. Você precisaria fazer uma densitometria. Para a fratura de quadril, ela já caiu na zona vermelha. Então, nessa paciente, no caso, eu não precisaria nem fazer a densitometria, já merece tratamento, porque ela tem um FRAX de quadril que precisa de tratamento, né, de alto risco. Aqui é um exemplo com a densitometria. Então, a mesma coisa, eu coloquei a densitometria, eu tenho os resultados, e ele vai me dar, então, vou preencher novamente aqui, e ele vai me dar aqui, então, o gráfico só verde e vermelho. Então, nesse caso, ó, tanto para a fratura maior quanto para o quadril, ele caiu no verde, então, teoricamente, seria um paciente de baixo risco, eu não precisaria tratar. Agora, claro, se eu tenho um paciente idoso, por exemplo, tem múltiplas quedas anuais, e eu considero que é de alto risco, eu não vou me ficar cego pelo FRAX, eu tenho que ter o meu julgamento clínico. Além disso, um outro aspecto importante é a radiologia da coluna vertebral. Então, a gente pede sempre um raio-x de coluna vertebral em perfil torácico e lombar, especialmente para aqueles pacientes de maior risco. Isso por quê? Porque somente 30% das fraturas vertebrais são sintomáticas. Então, a maioria delas não dá sintoma, só que elas são fraturas que aumentam a morbidade e aumentam o risco de ter outras. Como é que a gente faz o diagnóstico da fratura? É através dessa figura aqui, descrita por esse autor,
que caracteriza os tipos de fratura e os graus de fratura diferentes. Então, a gente pega essa fratura, essa imagem que vocês encontram no Google, e compara com a densitometria do nosso paciente. Então, por exemplo, se eu olhar essa vértebra aqui, eu tenho uma vértebra achatada, e se eu comparar com a figura, eu vou ver que essa vértebra ela está mais parecida com uma dessas duas aqui, né? Ou a fratura do meio aqui do platô médio ou posterior. Então, ela está mais parecida com essa aqui. Isso aqui é uma fratura moderada, um grau 2. Então, esse paciente, essa fratura é grau 2. A vértebra de cima, se eu olhar essa imagem e comparar com a figura, ela está mais parecida com essa aqui, que é uma grau 3 ou fratura grave. Então, portanto, é fratura grau 3. Então, é assim que a gente faz, é um método semi-quantitativo. Se você tem a possibilidade de fazer, você pode fazer a avaliação da fratura vertebral já na própria densitometria, através de um software que tem em alguns lugares para fazer, que é o VFA. O VFA, você obtém junto com a densitometria, já o exame padrão, uma imagem em perfil da coluna vertebral inteira, e você consegue já avaliar aqui a presença da fratura, na própria densitometria, sem necessidade de fazer um raio-x. E esse método já está bem validado na literatura, por exemplo, nesse trabalho aqui que a gente fez em 2012, o VFA ele foi comparável ao raio-x, né, com elevado valor preditivo positivo e preditivo negativo também para o diagnóstico. Hoje em dia, com os aparelhos ainda melhores, esses valores são até maiores. Então, o VFA você pode utilizar também. Passando para os exames laboratoriais. Então, o que que a gente pede de laboratório numa primeira consulta com um paciente com osteoporose? Então, a gente vai pedir para todos os pacientes, a regra é esse kit básico aqui. Então, a parte de metabolismo ósseo, cálcio, fósforo, a vitamina D, a fosfatase, o PTH e a calcívia de 24 horas, tá? Então, a gente faz isso na primeira consulta e alguns outros exames básicos para afastar causas secundárias de osteoporose, aquelas causas mais frequentes na prática. Então, o hemograma, provas inflamatórias, a função renal, enzimas hepáticas, a eletroforese de proteínas, principalmente no idoso, né? A função tireoidiana para descartar um hipertireoidismo e a urina 1. Então, esse kit básico é o que a gente faz para todos os pacientes na primeira consulta. Outros exames adicionais você vai fazer se você suspeitar de alguma doença na anamnese e no exame físico. E além disso, especificamente para os homens, onde mais de 50% tem causa secundária, quando tem osteoporose, a gente sempre pede os hormônios sexuais para descartar o hipogonadismo. E por fim, a gente vai falar dos marcadores da remodelação óssea, que também são exames laboratoriais que você pode se disponíveis. Lançar a mão para avaliar melhor o risco de fratura. O que que são os marcadores? Os marcadores são produtos da remodelação óssea. Então, quando o osteoclasto está reabsorvendo ou o osteoblasto está formando o osso, alguns fragmentos do colágeno tipo 1, eles são lançados na circulação. E você pode dosar esses marcadores para você ter ideia de como está a remodelação. Tá? Então, o principal marcador de reabsorção é o CTX sérico. Vários laboratórios fazem, dá para pedir. O CTX sérico é o telopeptídeo carboxi terminal do colágeno tipo 1. E o principal marcador de formação, o mais específico, é o P1NP, que é esse nome aqui, propeptídeo amino terminal, aqui é do pró-colágeno tipo 1, tá errado, tá? Então, o CTX e o P1NP são os marcadores mais importantes e mais recomendados para utilizar. Para que que eles servem? Então, eles servem primeiro porque eles são um fator de risco independente para fratura. Então, um paciente que tem um CTX aumentado comparado com outro que não tem, ele tem um risco maior de fratura nos próximos anos. Além disso, o marcador também serve para predizer a perda de massa óssea. Um paciente com CTX maior do que outro, provavelmente nos próximos 2 anos ele vai perder mais massa óssea se não for tratado. Ele serve também para monitorização terapêutica, eu vou falar melhor. E aqui é um pouco interrogado, questionado, mas como uma maneira de você melhorar a adesão. De maneira geral, existem vários guidelines, tem até um guideline mais novo, sugerindo como interpretar os marcadores, utilizar. Mas de maneira geral, uma maneira mais prática e mais fácil é essa aqui. Então, você dosa o marcador na primeira consulta, antes do tratamento, e você vai dosar 3 a 6 meses depois. Se eu estou usando um bisfosfonato ou denosumabe, eu prefiro pedir o CTX, que é o marcador da reabsorção.
E o que eu espero em 3 a 6 meses? Que esse CTX caia em pelo menos 35%. Se não cair, é porque ou o paciente não está tomando, não está absorvendo direito, o remédio não está funcionando por algum motivo. E o P1NP, se eu usar a teriparatida. Então, eu tenho que, se eu usar, por exemplo, a teriparatida, eu tenho que aumentar o P1NP em torno de 40%, pelo menos, para você considerar uma boa resposta. Tá? Para terminar, eu vou falar só o seguinte. A densitometria, como eu falei, ela avalia do ponto de vista quantitativo e te dá o risco de fratura a partir dessa avaliação. Existem outras metodologias que a gente pode lançar mão além da densitometria. Isso por quê? Porque, como a Adriana já falou, você tem a densidade mineral óssea, que responde por 60% a 70% da resistência óssea, mas a gente tem no conceito de osteoporose um outro aspecto, que é a qualidade do osso, a microarquitetura do osso. A densitometria não vê qualidade do osso. Existem outros métodos mais recentes, mas a maioria deles ainda não é utilizado na prática clínica, está mais na parte da pesquisa, que consegue avaliar a qualidade do osso. Então, eu vou só citar eles, não vou falar porque não dá tempo, mas, por exemplo, métodos que são capazes de avaliar a qualidade óssea, a gente tem, por exemplo, o TBS, que vocês talvez já tenham ouvido falar, o Trabecular Bone Score, que você também obtém ele na própria densitometria. É um software que você pode instalar na densitometria e ele faz uma avaliação arquitetural da coluna de L1 a L4. E ele te dá um número que é uma medida indireta da arquitetura do osso, da qualidade do osso trabecular da coluna. E esse número, ele vai refletir se a arquitetura está mais ou menos degradada, e isso está associado com risco de fratura também. Outras metodologias da própria densitometria, que é a geometria do quadril, a análise estrutural do quadril também, e outros métodos mais sofisticados, que são, por exemplo, a tomografia quantitativa, que pode ser central ou periférica, né, que a gente tem, não é ainda disponibilizada na prática clínica, é um exame que tem radiação, é um exame demorado, geralmente na periférica, por exemplo, você faz a densitometria da tíbia e do rádio, e a grande vantagem é que ele te dá as medidas do osso trabecular e do cortical separadamente, coisa que a densitometria não faz. É quase uma biópsia óssea virtual, a tomografia. E o método mais invasivo, que é a histomorfometria, que é a biópsia óssea, né? Onde você vai ver os parâmetros de remodelação, você vai ver o osteoclasto, o osteoblasto, e isso é indicado em situações específicas para investigar causa secundária de osteoporose ou outras doenças que possam estar provocando fratura e que você não faz o diagnóstico pela clínica e laboratório. Indicações de tratamento. Então, quando que eu vou tratar a mulher pós-menopausa e o homem acima de 50 anos? Quando eu tenho um T-score de osteoporose ou quando eu tenho fratura. Tá? Como a Adriana já comentou anteriormente. Classicamente, é a fratura vertebral ou de quadril, mas a gente, os conceitos mais novos, qualquer fratura maior clássica de osteoporose em indicação de tratamento. Tá? Osteopenia, quando que eu vou tratar? Vai depender dos meus fatores de risco. Então, se do ponto de vista de fator clínico de risco, ele tem muito fator de risco, você deve tratar. E aí é aqui que você pode usar o FRATS, tá? Como eu falei anteriormente. Então, último slide para concluir, como que a gente avalia o risco de fratura? Então, a gente tem que fazer a avaliação dos fatores clínicos de risco, principalmente a idade e a fratura prévia, que são os mais importantes, mas são todos aqueles outros que a gente falou. E a fratura prévia que, sim, na presença dela, é diagnóstico de osteoporose, independente da densitometria. Né? Uma fratura por fragilidade, não um acidente de carro, por exemplo. Né? Métodos de avaliação de massa óssea e qualidade, então a densitometria, o padrão ouro clássico, que vai dar o diagnóstico, né? Além de avaliar o risco de fratura, e aqueles outros métodos que eu falei opcionais. A imagem da coluna vertebral, seja por raio-x ou VFA, que também vai dar o diagnóstico se tiver uma fratura. E os marcadores da remodelação, que me servem para avaliar risco de fratura e monitorar a terapêutica. Acho que era isso que eu tinha para falar, acho que eu passei demais do tempo, me desculpe, e a gente fica disponível para perguntas. Muito obrigado, Diogo. Vamos abrir. Sim, estamos um pouco retrasados com o tempo, mas algumas perguntas
Aqui é o Dr. Antônio Carlos Moreira, que quer fazer uma pergunta ao vivo. Doutor, eu não posso habilitar seu microfone. Não sei se você pode abrir. Não. Aqui temos algumas perguntas. Esta já passou. Ui, Deus. Aqui. Um paciente tem DMO alterada, não porque se perdeu massa óssea, mas não formou boa massa óssea ao longo do tempo. Como tratamento adequado esse paciente vai reduzir risco de fractura e ter boa qualidade de vida, mas não vai melhorar muito sua DMO, correto? A pergunta é para qual dos dois? Não disse. Não sei quem quer. Bom, eu vou falar, então a Adriana depois pode complementar. Assim, um indivíduo que tem, por exemplo, não é tão infrequente, a gente vê, por exemplo, mulheres pré-menopausa que tem faz uma densitometria por algum motivo X e você vê uma baixa densidade mineral óssea. Então, num indivíduo pré-menopausa, que não tem outros fatores de risco, que não tem nenhuma doença conhecida e não usa nenhuma medicação que prejudique a massa óssea, você não pode dizer que essa pessoa necessariamente tem um aumento, um risco de fratura aumentado. Porque essa pessoa é justamente isso que foi falado na pergunta. Ela pode não ter atingido o seu pico de massa óssea adequado, como visto no exame, porque, por exemplo, geneticamente ela não tinha esse potencial. Né? A gente sabe que o risco de ter osteoporose é determinado 70% do ponto de vista genético. Mas uma pessoa pré-menopausa, por exemplo, que tem uma baixa massa óssea, mas que não tem outros fatores de risco, nunca teve fratura, você, teoricamente, você não precisa tratar, como eu falei, né? Eu não posso falar que essa pessoa está perdendo o osso baseado em uma densitometria. Então, assim, até 20% das mulheres pré, elas podem ter, em algumas casuísticas, uma baixa massa óssea e isso não significar que ela está num risco aumentado de fratura. Porque isso pode ser uma questão, por exemplo, genética. O que você tem que fazer é acompanhar esse indivíduo. Se, de repente, ele começar a ter fratura, começar a ter uma perda significativa, aí sim. E, principalmente, na mulher que, de repente, está entrando na menopausa, e que merece ser acompanhada se ela está ali naquele período de perimenopausa. Mas uma única densidade mineral óssea num indivíduo jovem, que não teria por que ter uma baixa massa óssea, você deve acompanhar, a menos que essa pessoa, por exemplo, tenha múltiplas fraturas, que você suspeite que ela pode ter alguma doença aí, que eventualmente até nesses casos que a gente precisa fazer uma biópsia óssea, por exemplo. Isso. Vou só complementar exatamente isso que o Diogo falou, principalmente na mulher jovem. É sempre ver que a mulher na pré-menopausa, com baixa massa óssea, que isso vai evoluindo com o tempo, 90% tem uma causa secundária. E isso não é simplesmente idiopático. Então, ela merece, muitas vezes, uma investigação. E que o diagnóstico definitivo de osteoporose na mulher na pré-menopausa realmente é o evento da fratura. Aqui temos uma outra pergunta, que é da doutora Valardin, pergunta se toda fratura é considerada prévia. Depende. O que a gente fala é fratura por fragilidade. É uma fratura que uma pessoa normal, passando pelo mesmo evento, não iria fraturar. Então, por exemplo, uma queda ou mínimo trauma é totalmente diferente de uma fratura por um trauma maior, um acidente de carro, algo que realmente justifique. Tanto que quando você faz o raio-x, principalmente ali na região de antebraço, tudo, um dos critérios mais modernos para a osteoporose vem que situação ocorreu aquela fratura. Não, se for por fragilidade, realmente interessa muito, mas não se for por um trauma maior. Um,
Temos aqui outra pergunta, mas por que o diabetes tipo 1 é fator de risco para osteoporose secundária? Então, na verdade, tanto o diabetes tipo 1 quanto o tipo 2, assim, o diabetes, ele é um fator de risco maior para osteoporose. Isso está bem definido, os últimos anos mostraram, tem vários trabalhos mostrando que o paciente diabético, ele tem uma qualidade do osso pior do que um indivíduo não diabético. Isso mesmo que ele tenha uma densidade normal, porque, por exemplo, no diabetes tipo 2, é muito frequente você ter densidade mineral óssea normal, mas a qualidade do osso está ruim. Esses pacientes com diabetes tipo 2, pela hiperinsulinemia, pela resistência à insulina, a insulina é um fator osteoblástico, né? Ela é um fator de crescimento para o osso, esses pacientes podem até ter mais osso, mas o osso é de má qualidade. Então, esses pacientes fraturam mais. Então, é parecido com a situação, por exemplo, do corticoide, né? Que eles podem fraturar com massa óssea normal. Só que na diabetes tipo 1, eles mostram que existe um problema principalmente da parte da formação óssea. Então, parece que o comprometimento maior é do osteoblasto. Então, eles têm um osso, mesmo que eles tenham a massa óssea normal, principalmente o diabetes tipo 2, é um osso de má qualidade. Isso tem a ver também um pouco, tanto com a doença, quanto com o tratamento da diabetes. Então, a diabetes já está bem estabelecida que ela é um fator de risco. Inclusive, tem uma das adaptações do Frax aí para os próximos anos é incluir o diabetes no Frax. Como um fator isolado, da mesma forma que a artrite reumatoide, não ser incluído apenas na osteoporose secundária. E, Diogo, outra coisa importante que no diabetes ressalta-se o que você falou, de usar o score de osso trabecular muito mais do que a densitometria simplesmente isolada, né? Justamente, é aquele TBS que eu falei ali no final. Então, por exemplo, o TBS ele é muito bom para situações onde você tem uma massa óssea normal e tem uma fratura, por exemplo. Porque ele vai ver a arquitetura, né? Ele vai ver qualidade. Então, em diabetes, já está demonstrado que o TBS está associado com risco de fratura, em corticoide também. Então, tem várias situações que o TBS vai muito bem justamente por isso que a Adriana falou. Porque você pode ter massa óssea normal e ter um risco aumentado de fratura. Também temos muitos mensagens que diz parabéns para vocês por suas apresentações. Assim que parabéns também. Temos aqui uma pergunta, acho que uma das últimas. Temos dificuldades para caracterizar pós-menopausa, principalmente em pacientes que usam DIU Mirena. Qual a melhor caracterização do status menstrual? Essa é para Adriana. Essa, Diogo, realmente. Essa é para Adriana. Exatamente. Olha, importante essa pergunta, mas dá para fazer o diagnóstico de duas formas muito simples. Primeiro, pela faixa etária. Estudos epidemiológicos no Brasil mostram que a média etária da menopausa na população brasileira é em torno de 46 anos. Então, a primeira questão é a idade. Mulher que usa o Mirena, geralmente acima de 48, 50 até, que já seria uma idade onde muito mais que 50, 60% da população brasileira já estaria na menopausa, é um fator importante. Segunda coisa, a presença de sintomas relacionados ao climatério. Na nossa população, mais uma vez, estudos epidemiológicos mostram que grande parte da mulher na pós-menopausa sentem as ondas de calor. Então, uma mulher em amenorreia, em torno de 46 anos, 47, 48, que começa a falar que tem fogachos, dificuldade para dormir, alteração na esfera psicoemocional, queixas de ressecamento vaginal, muito provavelmente ela está passando pela transição climatérica. E se a gente quiser ter certeza, uma coisa muito simples, dosar o FSH. FSH maior que 30, você já fecha o diagnóstico. Lembrando que o Mirena, ele não inibe a ovulação, ele não inibe a função ovariana.
A mulher continua ovulando, continua produzindo seus hormônios. Então, é extremamente confiável. Totalmente diferente de uma mulher, por exemplo, que usa um implante. O implante, ele é anovulatório. Então, você não tem valor do FSH para fazer o diagnóstico de uma menopausa, já que ela está em amenorreia, mas também está com o seu nível do eixo hipotálamo hipófise ovário bloqueado, totalmente diferente do Mirena. Então, a mulher que já está se aproximando dos 50 anos, ou com sintomas, ou então pela dosagem do FSH, você já fecha o diagnóstico de menopausa. Certo? Temos tempo para uma pergunta a mais? Sim, por mim tudo bem. Sem problemas. Uhum. Bom, então, aqui... minha pergunta, por favor. Deixa eu só complementar uma coisinha, que essa questão foi muito interessante do Mirena. É, tem uma questão ainda mais importante. A mulher que usa Depo-Provera, que é comum no extremo da vida reprodutiva, também usar esses contraceptivos, né, de longa duração. A Depo-Provera, se a gente quer saber se a mulher está em torno dessa faixa etária de 48, 50 anos, a Depo, ela realmente inibe o eixo hipotálamo hipófise ovário, mas a conduta para repetir, para fazer o FSH e saber se ela está na menopausa, é dosar o FSH quando ela já está praticamente com 90 dias da última dose, porque o efeito ele vai devagarinho desbloqueando, e aí seria confiável a dosagem do FSH. Para que não tenha interferência na questão contraceptiva, a gente dose o FSH no dia que ela vem fazer a injeção da Depo. Até faz a injeção, mas se o FSH der alto, você nem repete depois de 3 meses. E é importante porque, apesar de não haver todos os estudos não mostrarem a mesma coisa, existe uma certa controvérsia, a Depo sim pode afetar a massa óssea. É bom. Aqui a pergunta é: paciente com história de osteoporose, mas que após tratamento com medicação passou a ter osteopenia, como deve ser o tratamento? Diogo, quer responder? Vou falar. Quando a gente, assim, em termos de tratamento, qual que é o objetivo do tratamento? Então, hoje em dia está cada vez mais estabelecido que o T-score é um parâmetro fundamental de você, assim, do ponto de vista objetivo, acompanhar o tratamento. Então, sempre o objetivo é tentar tirar o indivíduo da categoria de osteopenia, justamente melhorar a massa óssea, né, e tentar tirar ele da osteoporose e aumentando o T-score, aumentando a massa óssea. Então, é um parâmetro importante para você acompanhar. Não é o único parâmetro, a gente sabe, mas do ponto de vista objetivo, é o T-score. Então, assim, uma vez que você, por exemplo, está usando o bisfosfonato, você usou, por exemplo, 5 anos de alendronato, e aí você vai decidir o que fazer com esse paciente. Se o paciente nunca teve fratura e na densitometria, que tinha um T-score, por exemplo, no fêmur, era menos 2,8, e agora, de repente, depois de 5 anos depois, ele foi para menos 2,2 ou menos 2, ou difícil ganhar muita massa óssea com bisfosfonato, mas se você conseguiu tirar o paciente da osteoporose, ou pelo menos ele parou de fraturar, você poderia suspender se você achar que, do ponto de vista clínico, ele também não tem um risco aumentado. Né? Então, por exemplo, como esse paciente nunca teve fratura, e a massa óssea não está tão baixa, você poderia parar o tratamento e observar. Agora, se eu tenho um paciente que saiu da osteopenia, mas ele, por exemplo, usa corticoide, já teve uma fratura prévia, vertebral ou fêmur ou o que for, usa alguma outra medicação ou tem alguma doença que causa baixa massa óssea, do ponto de vista clínico, você não vai, então, tirar a medicação, você vai manter. Então, a decisão de você continuar ou não o tratamento, nesses casos, vai basear muito no julgamento clínico. Tá?
Um paciente, você está usando o bisfosfonato, depois de 5 anos, ele continua com a massa óssea muito baixa, você não deve suspender também, você deve manter. E a gente tem que lembrar que as medicações que a gente tem, elas não vão aumentar muito a massa óssea, né? Principalmente os bisfosfonatos. Aumenta um pouco mais com denosumabe e teriparatida, mas a gente ainda não tem uma medicação que seja, que mude muito a massa óssea, principalmente naqueles indivíduos que têm um T-score de menos 3, menos 3 e pouco, é difícil você conseguir chegar na osteopenia nesses casos, né? Então, a gente vai ter que avaliar caso a caso e pautar muito pelos fatores de risco. Tá, bom, já estamos muito passados do tempo. Eu quero agradecer à doutora Adriana e ao doutor Diogo por suas apresentações e esperamos a todos vocês na próxima sessão, o dia 28 de maio, que nós vamos falar sobre a avaliação da baixa massa óssea nas diferentes fases da vida da mulher. Então, boa noite a todos. Nada mais. Muitas graças. Tá. Boa noite a todos e obrigada. Obrigada pela oportunidade de participar e pela todo esse suporte da IOF em proporcionar esse webinar que muito está dentro do que tanto a Febrasgo, o Abraço promovem em termos de conhecimento da saúde óssea para os profissionais de saúde. Muito obrigada, Adriana. Muito obrigada, Diego. Boa noite. Queria agradecer também o convite. Parabéns para a IOF por essa iniciativa de educação médica, que é tão importante, né? E boa noite a todos e muito obrigado. Um abraço, Adriana. Um abraço, Diogo. Tchau. Adeus. Tchau.